No point, damn it! Eu não sei quem eu sou. Ah, eu sou o Gandalf. É. Eu tenho sobre destruindo essas paradinhas. Não pede 3. Peguei, calma. Eu peguei uma primeira peça. Eu preciso demais, Rodrigo. Fique calmo. Você é louco? Fique calmo. Estou botando as peças aqui, então você, por favor, tenha respeito. Isso, menino. Agora você deixa pra gastar uma de jump agora. Oh, você sente tacar ele. Vou empurrar esse bloco, essa pedra vai e rola. Bum! Lindo. Você foi mais rápido que eu. Na nossa primeira tentativa que não aconteceu. Smash! Eu não posso fazer tipo isso, tipo, acabar com tudo. Oh no, damn! Não faz nenhuma besteira, Theo. Acabei de fazer uma. Eu não acredito, Theo. Eu falei pra você não fazer, eu não acredito que eu... Não se preocupe, eu vou jogar essa pedra nesse passo da levei, vou mostrar na verdade. Isso, agora posso conseguir. Não se preocupe, eu vou ele salvar. Ele é muito OP, ele é muito OP. Eu vou salvar. Ih, deu cagada de volta. É melhor você ter cuidado, Rodrigo. É melhor você ter muito cuidado. Esses caras não estão de brincadeira. Quem é você pra falar? Não dá pra ficar na teleporte. Pronto, perfeito. Próximo mundo já era. Não preciso ir por aqui. Isso. Como é que eu faço isso? Eu não sei. Ah, então você tem que plantar uma árvore com o Sam. Isso. É, mas eu bloqueei isso. Que isso? Tá bom, pronto. Calma, Rodrigo, calma. Vou ter uma árvore. Perfeito. A árvore nos dará um caminho perfeito para sair daqui. Agora com a estradinha. Aguente firme! Eu não acredito quando você está rico. Damn! Ah não. Ele deixa ele fazer isso. Ah não. Give you the chance of aiding me willingly. But you have elected a way of pain. Ah não. Amigo, baby! Eu não lembro da gente ter parado ali. Mas acho que tudo bem, né? Mary, você tá com Mary? Você vai ouvir o Sam pra mim. Não me julgue. Ah, vai. Você tem que pescar. Tá comigo. Pesca logo, não. Engraçado. Eia! Pesca mais. Pega algo. Eu vou atrapalhar a sua pesca. Tá, já pesquei. Ah, eu pesquei alguma coisa já. Por que nem pescar de volta? Tem que pescar tudo. Então pescou a coisa certa. Seca. Não é só apertar um botão. É isso, é o Frodo. Slap. Mano, dois. Meu Deus, esse controle de Xbox me confunde. Vai lá, pega o negocinho e joga lá. Tá bom, faço isso. Faz isso. Tá bom, vai. Jogo. Oh! Ah, meu pouco dinheiro! Tá com zero, menino. É mesmo você jogar isso ou você vai pro brejo. Cara, eu ainda tenho a pá. Deus, ele está em... a ponte está em chamas. Ah, meu Deus. Esses efeitos. O que você quer, hein? O que você quer? Não se meta com a minha pá! Ah! Ninguém ah! Nada. Não! Agora já cobri minha outra. Não faça barulho. Eu disse não faça barulho! Não, só batendo em mim que eu tô cavando o negócio, é que você não sabe o que tá acontecendo. Não. Ah, não é aí mesmo. Deu cagada.
Sabe que deu cagada? Ah, não, deu sim. Deu cagada, sabe? Não sei. Eu não acredito, sim. Ainda bem que esse jogo pra crianças e tudo volta ao normal. Perfeito, perfeito, emboscada perfeita. Os Dark Souls. As abelhas mortíferas. E ali em cima tem alguma que a gente não consegue pegar porque tem que voltar. É. Ué? Ah, tá. De boa. De boa, espera a abelhinha fazer parte de alma. Prosseguindo, me desce aqui. Vem cavar aqui, tem uma parada. Na verdade, acho que não precisa, mas vem aqui. Vem aqui que tem uma especial aqui pra gente, mano. Tem uma... É um easter egg? Não, não é um easter egg. Como não é um easter egg? É um... Uau! É uma paradinha. É dinheiro e um baú. É, só que como a gente já pegou, porque a gente não fez, nunca fez isso antes, então acho nunca. Que não... acho que dessa vez não precisa. BUM! Oba de... Ah, tá, não sei, ainda bem. Ainda bem. Ainda bem. That Black Rider was looking for something. I have to leave the Shire. Sam, Brie, não, queijo. Não, Brie é um queijo. Eu sei que Brie é um queijo. Brie é um queijo. Brie é um queijo. Brie é um queijo, de verdade. Ah, não, essa... Ei, agora eu estou na frente. Ah, não! Droga, eu estou atrás! Rodrigo, isso não é possível. Que eu ah, não, não, não! Que eu tô com força os player 2? Eu não sou um player 2. Não, só player 1 agora. Você... Ah, é por isso que você tá atrás e eu estou pegando todo o dinheiro. Ah, eu, na verdade, eu tô pegando todo o dinheiro, na verdade. Ah, eu também tô pegando. Oh, beleza! Você fica caindo isso, você não vai a merda. Ah, por que eu ganhei você lá? Oh, sei! Cutscene! Get the road, Sam! Come on! Não! Ele já era, bicho! Vamos lá. Vamos lá agora. Beleza! Beleza, segura a fase do jogo completa. Lindo, lindo. Cês... Olha, ó, ó. Cês... Não me conta, hein, Rodrigo. Break. Que é isso? Que é isso? Um pequeno break agora. Com comida. Isso é loucura! Simplesmente lindo. Vamos fazer mais uma? Vamos. Mas antes... Aqui. Não tem nada. Vai ficar tranquilo. Tem que ir pra cá. Então vamos. Ah, vamos comendo.